fica tempo com a bola no saída no campo. Só uma
Bora, bora, mata, bora, bora! Ativar!
Para, para!
E ele chuta a bola. Fora! Pela pura! Júnior, quem marcou o gol dessa equipa? Quem? Número 9. Tenho aqui o número 9, assim. Tenho aqui... Lukaku. É o Clyde Borges. É o Borges, sim, sim. Esse é o mesmo. Borges. Pega a bola quando sim, cara. Você deixa ele pegar a bola, aí você marca o favorito. Vamos fechar, caralho! Caralho!
Nossa, nossa! Ah, vocês que vão entrar, mano, aquece. Todo dia eu vou entrar aqui no jogo, faz um tipo de semana passada. Vai ter que Thank you.
Está avançou. Já é de boa, tem tempo já. Já sai assim! Vem! Isso! Olha! No campo! Deles! Camarote! No arquivo, já! Entra pra mim, no arquivo, tá ali à frente. Entra pra ali. Joga no meio, joga no meio, avançado. 2 minutos, se mostrar bem, sai. Pra mim, um pouco. Se mostrar bem, sai. Faz mesmo o teu melhor. Tá bom, tu. Passa a bola da tua pico. Ele tinha um carinho pra trás, vou te mandar vir.
Vira todo mundo, vira todo mundo. Boa, Reinaldo, boa, Reinaldo. Boa, Guilherme. Não, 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 não pode acontecer isso! Temos que nos tirar pro meu. Não vai muito, senhor! Isso, senhor. Ei, calma, calma. Oh, Henrique! Corre, oh, senhor! Nossa! Eri, Eri, Eri! Quero que calma, calma!
correr tudo do lado, ó. Tá? Na linha tem que correr tudo do lado. Na frente, todo lado, né? Na frente, sim, tem que ir. Tem que voltar. Se quer fazer assim, joga 5 minutos pra bem, joga. Isso mesmo, quer dizer. Joga, joga, anda. Vai, vai. Tem que correr tudo do lado, se bora, isso mesmo. Esse trabalho tem que fazer isso. Não marcar, não importa. Bota pra alguém jogar. Vai, vai, vai. Não, bota mais um. Já deu esse defende, ó. Não vai, isso mesmo. Já, já. Vai, não. Bora, bora, só. Isso mesmo. Você é muito bom, amigo. Depois agora, traz mais novo, agora tá bem. Tá bom, Júlio, tá bom, Júlio. Ó, já, o Júlio vai entrar, tem que ajudar mais, mais na atrás, já. Chuta, já. Calma, calma, já foi, é. Parar o jogo no intervalo e não consigo.
Calma, Jenny, calma, calma, não adianta correr. Jura, jura. Fica mais pra mim. Isso é esse trabalho que dá subir. Não fala por o Pedro. Olha a mão na costa. Olha a mão na costa, cara. Vai, Daniel, vai. Vem, Ju! Sandro, não estás concentrado! Fechado, Ju! Já fecha aí no meio, já. Fica aí na linha, meio mesmo. Calma, calma! Calma, Ju! Calma, Ju! Chuta! Chuta! Vamos lá, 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 vamos lá,
Boa, boa, nega, boa, boa. Bota marcando agora lá, olha lá, olha lá.
Thank you.
Rapaz, faz falta, solicitar! Rapaz, faz falta, solicitar, mano! Vem o tempo! Subi, vai ter, subi, vai ter! Segunda, segunda! Jogo fácil de ganhar, tem que ter tudo, tudo é jogo.